É isso aí, bom dia, galera. Estamos indo para Macuco, né? Peça do carro do boi. Isso aí, galera, estamos indo para Macuco, né? Peça do carro do boi, né? Oh, meu Deus, os caras estão querendo arrumar aí. Peça do carro do boi, Macuco, né? Pescando, peça do caminhoneiro. Que essa festa do caminhoneiro aí foi realizada ontem, né? E agora tá acontecendo a passeata, né? Eles colocaram quebra-mola aqui. Oi? Ah, ficou. Tia, se quiser colocar a mão nos bolsos pra você ficar melhor pra você, pode colocar, viu? Bem bonito, hein? Nada. É isso aí, galera. Vem comigo desse Macuco. Galera, essa aqui é a perigosíssima BR-265, viu? Onde tem altos índices de acidente aí. Vocês poderão vir comigo e poderão analisar o percurso aí, né? Também passam muitas carretas, a qualidade do asfalto está muito ruim. Muitos buracos, muitos remendos, né? Precisa ser refeito aí uma boa parte dela. Aí vocês veem aí que o índice de acidente é muito alto devido a isso aí, a ultrapassagem nos locais proibidos, certo? Que é onde que ocorre a maioria dos acidentes aí, ó. A imprudência mata. É fundamental você manter distância de um veículo ao outro, igual o rapaz da Factor aqui, tá muito colado na traseira do Celta ali, né? Então, numa reação adversa aí, ele precisa frear, vai dar tempo nem dele pensar, infelizmente. Você manter distância. Olha o auge aí, ó. Isso, motel.
fundamental você olhar nos retrovisores sempre, hein? Acidente que o ônibus do caminhão foi um pouco pra frente aqui, galera. Logo na reta ali, ó. Já 9 km do Mirim. Bateu aqui, ó. Como é que bate na reta? Um ônibus com o caminhão bateu aqui, ó. Ali naquele percurso ali. Esse cara falta experiência demais. O carro ali, ó. O carro dá uma freada, já era pra ele. Bate direto na traseira. Isso aqui tá bem intenso, tem bastante veículo aí no percurso aí, galera. Fazer um comentário breve aqui. Essa rodovia aqui é o seguinte, cara, ela tem muitos locais muito perigosos mesmo, não tem acostamento, não tem locais com ultrapassagem, mas o que leva ao alto índice de acidentes aí, muitas pessoas perdendo sua vida aí, é a ultrapassagem nos locais proibidos. Essa aí que tá levando muita pessoas a perderem suas vidas aí, certo?
aqui eles fizeram a instalação de placas, né? Para alertar dos perigos aí, né? Os locais que tem altos índices de acidente, né? E é chegando aqui na curva da ponte do rio Capivari. Vocês podem ver que está vindo acho que é Cobalt, acho que é esse mesmo. Bem na cola aqui. Bastante índice de acidentes aqui, ó. Nesse percurso aqui da curva aqui do rio Capivari, porque puxa muito a curva. Então aconselhável aqui é colocar um radar aqui, né? Um radar é aumentar a largura da rodovia aí, né? É esse mesmo, Cobalt. Não deu para identificar quem que é, mas a gente cumprimentou aí. É isso aí, galera, vamos com segurança, né? Respeitando os limites de velocidade, respeitando os locais apropriados para se ultrapassar, né? Ficar atento com os barbeiros aí. Na mãe aqui e proteger a integridade do nosso amigo motociclista que está na nossa frente também, é cilindrada menor a Factor, né? Lembrando que ela tem a metade da cilindrada da minha trailer.
trecho aqui a rodovia já está um pouquinho melhor. Menos remendo. Aí, vamos resguardar a nossa segurança e a segurança do nosso amigo aqui da frente. Se for ultrapassar, vai para a faixa do outro lado aí. Galera, o tráfego de veículos aqui é bem intenso, viu? Por isso tem que tomar muito cuidado.
galera, já estamos chegando aqui no trevo aqui do Macuco, né? Que é o nosso destino final aqui. Agora já é mais tranquilo, galera. Saímos da 265 aí. Aqui é bem pequenininho. Nossa. Duas ruas, uma de vinda e outra de ida. Então, é aqui? Oi? É. Cidade pequena, povo simplesinho pelo jeito aqui, né? Já tem lugar para estacionar aqui. Onde que é a entrada aqui? É ali que é a entrada? É. Até mais fácil estacionar aqui em cima ali, ó. Aqui, ó, quer ver? Menininho aí, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui um lugar. Aqui mesmo. Galera.